Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. Com o intuito de incentivar a reciclagem, o Sicredi criou o projeto Recicle, que recolhe óleo de cozinha usado. Este óleo recolhido junto à comunidade é trocado na proporção 4 litros de óleo usado por uma garrafa PET de óleo novo. Essa ação resultou em uma doação de 3 caixas de óleo novo para a Liga Feminina de Combate ao Câncer e 2 caixas de óleo para o Centro de Apoio à Pessoa Idosa, o CAP. A doação foi efetuada pela equipe da unidade do Sicredi de Tapes no último sábado, 2 de julho. Após a entrega das doações, a equipe promoveu outra entrega de folders educativos visando a reciclagem de óleo usado.